E eu tô aqui no Dilma Machado Coisas da Casa. Surpreendente, a loja é bárbara. Eu tô encantada com a loja, com o espaço. Dilma Machado, conta pra mim. Conta a história da loja, qual é o conceito, o que, que ela quer mostrar pro cliente. É, a gente tem uma história um pouco comprida, né? Se a gente começar a brincar, assim, lá desde que eu era menina pequena em Barbacena, a gente vai passar o dia inteiro aqui falando. Mas, para resumir, na realidade, eu trabalhei em loja de planejados, depois eu montei uma marcenaria, depois eu montei uma fábrica de cerâmica, depois eu resolvi montar uma loja para vender meus próprios produtos, e aí acabei mudando o mix aos poucos, que a gente começou quase como uma loja artesanal. Por isso que ela chamava Coisas da Casa e tinha os tons da terra, né? Que eram os tons de marrom. E à medida que a loja foi progredindo em termos de tempo, de cliente, de pessoas que me chamavam para fazer outras coisas que não só vender, a gente foi alterando esse mix. É uma outra questão que, enfim, hoje é o boom da área de decoração, é o personal design. Então, tem algumas lojas que oferecem esse tipo de serviços que eu acho bacanérrimo e que atende o cliente que tem, não tem há muito tempo. Então, assim, explica pra mim, o teu personal, ele vai até a casa, ele veste a casa inteira, deixa pro cliente escolher, como que é esse tipo de serviço? Dependendo do tamanho do projeto, arquitetos que são nossos parceiros, que a gente indica, se a cliente quiser quebrar a casa inteira, nós temos parceria com os arquitetos. Nós somos do Clube Designer aqui de Santos, que é uma rede de lojas, assim, que tem várias pessoas. Então, se a cliente quiser tapete, mobiliário, iluminação, tudo isso a gente tem condição de passar para os nossos parceiros. Então, nós temos os arquitetos, se é uma obra muito grande. Nós temos os designers, nós temos decoradores que trabalham junto conosco, que podem fazer isso. Ou quando é uma coisa mais simples, nós mesmos vamos, ou vai a minha equipe, ou vamos em grupo. Nós acabamos de fazer uma casa agora no Guarujá, ficou maravilhosa, a cliente não quis nenhum profissional específico, nós fomos, colocamos, ela viu tudo que ela gostou, ela ficou, uma outra peça ela substituiu, porque desavença de cor, ou criança que às vezes pode quebrar, mas ela ficou bastante satisfeita. Então, nós temos todos esses serviços. Se você precisar de um arquiteto, temos parceiros. Se você precisar de decorador, nós temos os decoradores que trabalham com ele. Hoje a gente tem, por exemplo, decoração para terraço gourmet, que está se usando muito. Então, a gente tem peças específicas que não quebram, que podem ser usadas, inclusive, como decoração. E na hora que você vai fazer um jantar, ela é um objeto que você pode usar para servir um aperitivo, carrinhos que vão da cozinha para a sala, para o quarto. Então, a gente tem uma preocupação em ecologia, economizar material, reaproveitamento, pensar naquilo que o cliente já tem e que ele pode ser simplesmente mudado de lugar e ganhar uma outra vida. Às vezes você tem um vaso maravilhoso, não há necessidade de tirar. Você põe um arranjo naquele vaso, ou muda o arranjo, ou tira ele de lugar e você tem uma nova decoração, um novo up, um ar diferente nisso. Entendi. Você viu que já rolou dicas, né? Já foram aí umas 4 dicas. Então, foi dica de área externa, como mobiliário diferenciado, dica de aproveitamento, reaproveitamento, enfim. Dilma Machado entende do que faz, sabe, tem amor ao que faz. Muito obrigada, viu, Dilma? Obrigada mesmo. Eu agradeço você ter vindo aqui, o Deta, o Marcelo, essa parceria que hoje começa e que a gente pretende que ela seja infinita. É isso aí. Obrigada.